cara, recebendo bonito aqui da Rede Presença, bem, um clima demais. E todo mundo gostou do show da Lindona. Vamos com exclusividade, galera, que é pedra. Mais uma exclusiva, exclusiva. E é demais. O Melô de Laurinha, exclusividade, é muita pedra. Bota, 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 bota
DJ Gilson Marley, o número 1 em pedras exclusivas. Black Power, a história do reggae no Maranhão. Qualidade máxima. Me chega. Tomei da quarentena. DJ Gilson Marley, o número 1 em pedras exclusivas. O telefone é o Tirene. Presidente Vargas, do Benaldo Jorge, hein? Presença lei, quer dizer, presença lei. É porque tivemos tocando o presidente Vargas semana passada, tô com a ideia total na cabeça ainda. Tá bom? Presença lei, arrebentando aqui.
da prefeita Valéria, doutor Benaldo Jorge, está arrebentando o clima. Já já teve o de volta, vamos tocar mais um exclusivo. Um abraço ao grande Renato, está na área e está curtindo. Mais uma exclusiva. E você não pode perder, tá legal? Também tá chegando o festejo nacional do povoado Imperial, sábado, dia 28. Tem aí radiolas de qualidade, tem a Hollywood São Turista pra animar a galera e mais a Super VIP Power. Ah, doido, te liga. Tá só começando, já já tem mistura de volta e a galera tá na área. Um grandioso rock em uma grandiosa radiola. Faz toda a diferença no movimento reggae. Novíssima Black Power, a história continua. Vamos dançar essa parada aqui agora, dois. Qualidade, um melô da área em Itaquibacanga. Pedra! Olha!
qualidade está lendo. Mais uma exclusiva. Silva que é pedra demais. Vamos lá. Curtindo o show da Black Power, qualidade total aqui no clima, pra arrebentar bonito. Eu vou tocar aqui mais uma pedra em seguida, eu boto uma mistura pra galera. Essa música, atenção.